Brasileiros e brasileiras, o Brasil espera que cada um cumpra com seu dever. E o meu dever é voar. Assistam um filme de Edgar. Abaixo a gravidade! Com o manto da Virgem eu sou coberto. Com o sangue de Cristo eu sou valido. Chegou a hora. O céu se rasga. A terra treme. O visível se nega. Quem é essa pessoa cuja dor se exprime com tanta ênfase? Seja cristão ou não, receba no coração. Bem-aventurado os que têm sede e fome de justiça, porque verão o Deus. A frente do Brasil é a puta que pariu, seu filho de puta! Eu vim ajudar a Rosmicê a passar por aquela porta. Rosmicê, tá vendo ela? Os milicos haviam dado o golpe e estavam no poder. Eu acho que o problema maior é ser duro. Acorda, humanidade! Eu tô pensando em comprar uma Super 8. Você viaja mesmo nessa de artista, né, rapaz? É bom quando dá certo.